querer, caiu, já vem pra dizer, Zé Rodinha, Zé 21, movimenta, 22, jogou aí. Falou, né, até o 24, até o 30, fica até descer, prepara, vai descendo, vai longe. Vai, Gabriel, tá para Gabriel, descendo, vai na câmera, depois já passa a volta. Vai pra faca, descendo, é velha carga.